E a crise econômica grega está afetando a saúde mental da população, causando aumento no índice de suicídio e uso de drogas. O crescente desemprego e o agravamento da recessão econômica no país está levando os habitantes a sofrer de depressão. Os cortes salariais e o déficit do orçamento da saúde também limitam o acesso da população às consultas médicas.